Fala aí, galera. Eu acho que esse é o vídeo mais comprido de todos. Olha aqui os pequenininhos. Vai dar mais tempo para eu mostrar. Relaxa. Ó. Olha pra mim. Só quero te pegar. Já volto. Olha aqui, gente. Olha que fofura. O amarelinho? Coisa fofa, né? Oh, lindão. Meu Deus, eu nunca toquei na cabeça de um pequenininho assim. Abraço, bebê. Ai, tá querendo a mamãe? Vem cá, vem cá. Meu amor, passou. Olha aqui, gente. Olha aqui. Coisa amada. Eles querem ficar juntos. Esse é o tamanho do Totô. Tem pena no pescoço. Continuando. Pena. Vamos lá. Estamos na centrifugação. Vou ligar a luz. Pra poder ver bem direitinho. Ó. Assim. Não fez cocô. Nível alto. 125. Como é que é o nome? Centrifugar. Enxágue econômico. Enxágue amaciante e centrifugar. E 1h25. Só isso.
Eu que girei a tela. Porque tô em Betuna mama na na porque tô em Betuna mama na deixa eu mostrar toda a máquina. Eu não sabia, lá no início do ano eu não sabia escrever, então eu não escrevia. Então o nome do meu primeiro vídeo é 7 de março de 2022. E aí eu fui aprendendo a escrever. E aí eu consegui. Assim. Quando a máquina terminar, gente, eu paro de gravar, tá? Eu adoro ver a máquina só centrifugando. Se ela fazer fazer rapidinho assim, esse barulho rapidinho assim, ó, assim, e parar e não fazer mais e ficar parando aqui, e não fazer mais é que ela tá acabando. Mas ela tá no final. E ela tá no final, não tá bem.
eu já gravei um vídeo e eu ia mandar pra vocês todos. Mas aí, 7 de março eu comecei a descobrir. E aí, 7 de março eu comecei no canal. Eu queria mandar pra todo mundo, eu gravei no máximo e falava, espera aí galera, eu não sabia gravar, era 2021 e 2021 eu achei uma aranha dançando. Sim, tipo, ela dançou de verdade. Ela chacoalhou o bumbum e ficou dançando assim. Assim, ela ficou assim, se empurrando no chão. Eu já vou, quando acabar a máquina eu faço já uma parte 2. Pensava que ela já ia acabar. Pensava que ela já ia acabar. Pensava que ela já ia acabar. Não, é sério, eu pensava que ela já ia acabar. Mas não. Aham. Porque eu quero. Assim, ó. Sim. Assim, ó. Vai acabar daqui a pouquinho. Tá, gente? Se adiantou de 3 minutos é porque eu preciso entrar. Tchau, gente.